Finga Pock Shinebot, ele não percebeu ainda. Mano, esse Vega tá achando Quem que é foi quem? agora? Vega tá achando que é quem? Esse Vega tá achando que é quem, mano? Nice. Eu sou a Kindred, brother. Você não ganha um win de uma Kindred, Neutralizado, mano. velho, Esse nice. cara fez. Fala, guys, mais um gamezinho aqui. Kindred Conteúdo Tarik com o sincero. Drago, a lenda. Exato, conteúdo sinceríssimo, mano. Os caras não estão entendendo nada, eles estão olhando aqui de bot, fodeu. O que esse boneco faz, mano? Ele me marcou aqui, o Draven. Eu nunca fui marcado da minha vida, tá ligado? Nunca fui marcando. Não, não mesmo, quem que marca um Draven? Muito difícil, tá Nível ligado? 1 aqui ainda, É, tá ligado? nível, tipo, no máximo, sei lá, matei o meu jungle no invade de algum jeito. Top mid tá ingankável, putz, vou ter que marcar o Draven. Nem fudeu, não, marca a Soraka, velho, lógico. Quem que marca o Draven? Ninguém marca o Draven. O Draven é muito difícil de matar, velho. O cara corre, joga o machado que stuna. Mano, nós E temos um nós Garen temos um Garen Jungle, ó. Jungle, viado. Exato, cara aqui, velho. Do nada entrou no cantinho da minha tela, um Garen na moita. Não, calma aí, nós temos um Garen Jungle? Pô, na moral, mano, eu gosto de jogar bot contigo, nós temos uma sinergia, velho. Pega o mais perto aí. Não sei se você pega aquele ali, não. Também não sei. Mas CM1, vale a pena você fazer ou perder esse minion do que fazer isso que você fez. Porque agora a gente não tem o um relicário pra segunda wave, tá ligado? Sim. Só volta, só volta. Não vale a pena ataque baixo, o Draven vai te dar dois machadados. Turquia. Bate nos minions. Ele não pegar level 2, volta, não tem o que fazer. Mas deu bom, né? Pegou junto. Suave. Só fica suave aí, não tomar mais poke, porque você já perdeu um apote. Meu W zoneia bem aqui, mano. Olha lá. Nice. Mas o Dave machuca, né, mano? Machuca, né, mano? Uma achada dele deu mais do que três mordidas do lobo, né, velho? Cara, eu sou muito Pegou ruim. três potes também, mano. Não, o Quero meu ver com negócio é que eu ela, vou falar truco, porque, tipo, eu não tô acostumado a farmar de Kindred, tá ligado? Por motivos óbvios. Eu não sei dar last hit com esse boneco. Relaxa, tudo sob controle. Mas pega no segundo minion da segunda wave, eu acho, o level 3. Foda que ele ganha essas trocas pequenas, né, velho? Mas ele tá com mais minion aqui, só pegar level 3 agora. É no terceiro. Não pegou. Nice. Demorei pra jogar Ignite. Eu saio vivo aqui no Kyogre Breaker roubado, né, mano? O Capo. parede, né, velho? Do Kirk Pula. Ah! Quê? Não, eu tomei um Ezinho, mas tá mec demais, né, velho? Vou ter pra base mais rápido aqui. Eu tô de exaust ainda, os caras gastou Questão é, tudo. por que ele tem 1.100 de gold e você tem 900? É porque ele não, também não entendi, mano. Porque eu peguei uma kill, ele não pegou nada, né, velho? Ele não É. procurou a passiva. Não entendi mesmo, falar pra você a real. Ou quer pegar a marca no Rio? Puta, B.O. aí, mano. O Jungle não tá aqui, mas jogar um Garen. Fechou. Tem que puxar o Wave, vamos puxar o Wave que não faz isso. Ô, não vai nele aqui se ele trollar. Trollou. O cara não tá entendendo que nós tem 3 slow, né, mano? Mas a Sora cura muito, velho. E vai curar ele full ainda. Se eu falar que meu boneco também, ele é balanceado pra jungle, então, tipo, eu gasto muita mana. Acabou já, tá ligado? Eu tenho pra mais uma rotação aqui. Ó, oh, mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Reto. Isso aí vale a pena. Só precisa dar assist. Pronto. Ó! Oh! Ah, nem poder. Peguei minha marca aqui. Tô Dá dando ataque muito básico aqui. aqui, mano. Mano, tem dois caras aqui, é dive, velho. Se esse cara jogar o mínimo, é dive, velho. Tem dois caras aqui, velho. Vai lá atrás, seus bots. Pode puxar. Nossa, os caras não mandam levar, não. Eles são ruins. Estou travado na Elise ali. Bora dar um cheater B aqui que eu tô sem mana aí. É isso, velho. A Elise tá Vambora. aqui. Mas estamos jogando bem, fala pra você, viu? Acabou. Dando cheater B, pegando marca. Tô 1/0. Mas realmente, mano, como que ele pegou 1.100 de gold? Ele voltou do B com 4 de farm na minha frente. Ah não, ele começou Ah, isso aí, com é isso aí. Ele começou de. Isso aí. Daí você falou tudo. 350 lá, Você falou Luxord. tudo, daí você falou tudo. Achei que o cara à toa aqui, né, mano?
O cara jogou foi muito, na verdade. Na verdade, não, né? Porque ele morreu porque ele não tinha Dora's Blade. Falei, tô leve. Pinto leve. Todo respeito. Se ele dá 3 machadadas com 5%, com 2% de lifesteal ali, mano, mais 80 de HP ali, ele não morreu nem fudendo naquela hora. Esse tá meio longe. Oxe, Mano, eu não, não dá tô pra dar um, louco pra não. dar Tem um. muito mino, muito mino. Não dá, não dá, não dá. Falou. Eu vi que eu errei então, mãe. Pegar uma barrica, vou guardar. Bora dar um invade aí, eu sou jungler, né, mano? Mas. Simbora. Ah, Não, mas ele passa. já tá Aí, voltando, mano. aí, aí. Oh! Ele já tá voltando, como você falou, né? Já, eu acho que a gente Ah, ela só. voltou. Aí nem fodendo, né, velho? Eu tomei isso aqui ainda. Pinga PogChamp bot, ele não percebeu ainda. Mano, esse Vega tá achando Já que é foi, quem? velho. Vega tá achando que é quem? Esqueceu que eu sou uma Kindred. Esse Vega tá achando que é quem, mano? Nice. Eu sou a Kindred, brother. Você não ganha a win de uma Kindred, Neutralizado, mano. velho. O que esse Nice. cara fez? Não, o cara andou pra frente de Veigar contra uma Kindred que dá dash, desvia do bagulho dele, tem exaust, tem E que dá execute. Meu boneco é muito forte, velho. Meu boneco não é ADC normal, eu sou forte early Não game, dá pra mano. não esperar aquela marca ali em É cima? isso que eu ia falar, porque agora o cara se matou aqui, tá ligado? Só que ele tem smite, né? Vou marcar ela pra ver se ela fica com medo. Ela deve estar pra cá também. Fazer rápido. Olha essa gameplay, nossa, na moral, velho. Se eu virar pro player, eu fazer isso aqui no campeonato, vai dar muito certo, tá? Não tem como isso aqui não dar certo na minha cabeça, velho. Dá, Olha lá, o cara tá velho, tipo, mano, os generoso. caras tem uma Kindred de bot, farm na frente, level 7, porque eu matei um cara level 8, na moral. Desde que os caras. Esse cara tá morto. Tensão em quanto? É 10, 8. Tipo, recua. Se você recuar, ele vai avançar, entendeu? Aí, ó. Quando Dois, stun. agora tem stun. Errei. Usa sorte, sabe? O nice ganha isso aqui sem meme. Ah, eu não. Mano, eu tô batendo nos Oh, se minions, você velho. falar. Isso que eu falo. Fala quando você for stunar, mano. Porque eu tinha flash, tá ligado? My bitch. Ali era free kill, mano. Mano, eu debulhei o Wave, Sim, velho. mano, deu bom. É, você precisa resetar, senão você vai bot e pega XP na torre, vale a pena. Eu vou bot. Vale a pena pra caralho. Tô muito forte, Eu não tem nem. tô sem ult, Mas eu tô muito forte, tô de arco escudo, mano. Vambora. Eu tô muito forte mesmo, tá ligado? Eu tô level 8, velho. Ele tá aqui, ó, voltando pra wave. Já foi. Ah! A Kindred AD Carry subiu, me matou e pegou a marca, mano. O cara tá ficando maluco, ele tá ficando Pegou a maluca, marca. velho. Ele tá ficando maluca, mano. Eu tenho ult, nós ganha, sem meme nenhum. É só virar batendo, desligar o cérebro, se eles verem. Mano, vou matar o Pegou. mid, só pra se o cara tiltar e virar highlight. Tá aí virando relente. Ah, o Agora cara que ele já se matou, ele matou, vai puxar. Ele perfeito. vai puxar, ele vai puxar. Ó. Não vai. Ih, ele saiu. Eu vou fingir que eu não vou matar ele, mas eu vou, tá ligado? Quando ele chegar perto, eu vou falar stun, você dá o stun, vai dar Q flash, ele vai estar morto. Fechou. Parar o B dele com o W, né? Sou muito bom nesse jogo. Já que já tá indo lá Mano, sem certinho. meme, eu não pego tanta marca assim de Kindred de jungle, mano. Juro pra você, Tem mano. um ult. Se eles vieram, viram neles. Tem um ult. Ele vai vir no finalzinho do campo e a gente vira nele. Sou ult, vai primeiro. Beleza. Eu aqui sem mana. Vou ter mana agora. É, mas acabou minha mana que foi muito triste, velho. Vira no Draven. Ah, tomei. É, realmente eu Ah, trolei. tomei. Faltou mana que eu trolei, mano. Esqueci que meu boneco não tem mana, velho. Velho, eu vou fazer assim seguir, senão eu não vou conseguir jogar esse jogo com esse boneco, juro por Deus. Ah, velho, esse cara tá vindo aonde, velho? Tá dando red, cara. Eu Elise dando um shadow pra ele, mano. Eu errei. Vou virar na Elise aqui, porque o outro cara tá muito longe, mano. Suave, suave. Você sai, viu? Ali, slashando. Ah, você pegou esse também. Boa, Gago. Você sai vivo ainda, nossa. Nossa, ele flashou pra Fechou, te mano. matar. Tipo, não vale a pena. Você vai reviver literalmente agora, tá Nossa, ligado? revive. Esses caras estão tomando um stomp que não existe, velho. Fucking Kindred de bot. Mano, eu vou top, velho. Cara, eu sou Cara, gameplay, eu mano. já AD marco, Carry, mano. eu não paro na lane. Eu sou o top farmer do game, velho. Quase. Só perco pros top lane aqui que vai ficar, né, velho?
Caralho, essa gameplay tá muito alternativa, mano. Essa gameplay tá muito alternativa, mano. Nossa, que garoto horroroso. Ele não toma dano por algum motivo. Ele tá full AP. Mano, ele tá. Viu tudo que dá tanque? Eu vi. Olha, ele ficou. Não, sai, sai, sai. Os caras tão resetando. Os caras tão resetando. O Veigar tá vivo, ele já tá ali. Eu roubei o campo dela. Tipo, se eu roubei o campo dela que tava com a marca, é de se prever que subiu todo mundo aí, tá ligado? Mano, o Garen não tá aí. O Garen tá low, não tem visão. Agora, se matar na marca, eu gosto. Se mata na marca, eu gosto. Ô, tô Ai. contigo. Beleza, outro primeiro. Não, pera aí. Eu tô não vai ter como. Ai, quase que eu tenho com ele pra fora, velho. Acho que dá bom. Meu branco não dá dano. Deu dano. Kaitê Elise, dei slow nela aqui. Mano, comemos os caras, velho. Os caras não entenderam nada. Eles não entenderam como isso funciona. Mano, na hora que eu ultei, a Soraka tinha que ter saído e deixado o Draven morrer, tá ligado? Porque era óbvio que não tinha como eles ganhar. Mas E pega você mais. vai pegar a marca ainda. Eu tô com 8 marcas, Gago. Tá uns 16. Eu tô muito forte, tá entendendo? Você não tá entendendo. Graças a Deus que os caras mudaram. Agora a Kindred só. Tipo, essa estratégia é mais roubada ainda agora, porque a Kindred só precisa de dar assist do campo hoje em dia. Não é mais de last hit, tá ligado? Mano, é aquilo que você falou, velho. Minha mana vai pro saco. Exato, Ainda bem que mas. eu rushei isso Gota, aqui. exato. Tipo, né, tá dando mais counter jungle que o jungle, pô. Só que vai dar fechar aqui, ó. Não vai tirar essa ward, Soraka. Me fudendo que não tá Se roubar meu removendo. bichinho, você é o pior jogador no mundo, Akshan. Mano, o Garen tem uma Kindred de AD Carry, ele não quer fazer o bagulho. Não, eu tô com 2k de gold, tem que dar B, velho. É, tem que resetar também. Ah, esse já falou, né? Vale 20, não é? É, mano, tipo, é muito pouco. É tipo uns 12, tá ligado? Os caras. Ai, ai. Pega escudo, né? Tá suave. Nem precisei lutar. Eu nem tenho ult, na verdade, mas eu achei que eu tinha. E é isso que importa, é eu achar. Mano, essa Kindred de Essence Hero. Vou esperar 20 sec aqui, tá suave. Eu morri. Muito cedo. Notaram. Eu não tenho ult ainda. Esses caras, tipo, são muito ruins. Isso aqui é o pra BO, mano. Não tem outplay pra fazer aqui. Nice. Perdi o flash, não queria ter flashado. Só que como eu tinha asqueroso e não fez nada, eu tive que flashar pra matar o cara eu, né, mano? O cara não fez nada, velho. Eu dei tipo 95% da vida do cara e o cara não deu os últimos 3, velho. E aqui eu tô tomando uma massa no top, só deu tempo de correr lá, velho. Tipo, nesse estágio do jogo que tipo, teu time tá muito fraco, você tá forte, você tem que parar de farmar e começar a comprar luta no mapa inteiro pra, tipo, deixar o teu time forte. Só que agora, mano, é ou mid ou top, né? Mid é mais importante, eu acho. Marcar o Draven aqui, eu tô de ult. Eu tô de ult também, seu tá Acho que primeiro. eles aprenderam, eles não vão vir mais não. Mas tipo, é só nós andar um do lado do outro que qualquer treta nós compra tempo até o Garen chegar, se ele tiver 2 neurônios. E aqui pro Garen vir, será que tem 40... 40 segundos dá, será? Dá, pô. Tá suave. Mano, se eles matarem isso aí, isso é o pior do mundo, Garen. Ele não... Eles mataram 500, velho. Ah, Não, Silence. só aceitei ali, tipo, ali nem vale a pena perder minha ult, que eu mando de qualquer jeito, mano, eu trolei muito. Tipo, eu vi a Soraka, eu dei face check, tinha um Veigar, aí não acabou. Tipo, a Cade dele é muito anti-jogo, mano. Tá, aqui dá pra lutar. Vou voltar primeiro. Não dá não, velho, os caras não tão mandando, tô falando pra você, velho. Os caras, ó, o cara tá full HP, velho, todos. Porra é essa, velho? Eu tô mó forte, velho. Eu tô Caralho, literalmente ele mó mitou de forte, velho. novo. Só que os caras tão muito mais fidados sem motivo nenhum, velho. Por que esses caras tão mais forte que eu? Que jeito, velho. É, mano. Aí não deu a lógica esse game, não. Vou fazer o quarta cura de suporte, mano. Para dar pra você. Tá boa mesmo. Dei slow nele, mano. Pelo amor de Deus, pega esse cara, velho. Ele tá demorando tanto pra morrer que eu marquei ele inteiro, velho. Boa, Garen, apertou R, ó. Perdeu o escudo aqui ainda, vai se fuder. Mano, spama de ping no Baron. Tem que fazer agora. Tem mesmo, se a gente não fizer agora, a gente não ganha mais esse jogo. Agora é a única oportunidade que a gente vai ter em muito tempo, velho.
Aí o Draven, o Draven, o Draven. Jogo muito. Nice. Mas, mano, isso que eu falo, o Akshan tava do meu lado ali, não é impressão minha. Que o Draven veio e o Akshan saiu, mano, não entendi nada. Não, ele tava do teu lado. Pô, eu não entendi nada, velho. Ele não deu um ataque básico, velho. Eu matava ele e ficava vivo. Nossa, velho. Aí, solou o Draven, solou o Draven? Solou o Draven. Aí, Barão. Aí, Barão, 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 Barão. Na verdade, putz, não tem bar, é torre, mano. Aí, onde você tá indo, Garen? Puxa a wave, cara. Você mata o cara e não pega um creep de vantagem, velho. Só pega o terreno de gordo aqui, o resto você deixa pros caras, velho. Tô release em mim. Marquei ela, tô tentando dar a volta. Ih, fodeu, hein? Deu tempo. É. Ah, faz Baron, velho. Ah, o Garen viu! O Garen viu! Ah! O Garen viu! Fora que eu tô sem pink. Foda-se, ela tirou. Passar a lente dá tempo? GG. Mas vamos começar. Olha esse Baron, frisaço. Vocês fizeram sem eu, tá ligado? O cara nem smitou, velho. Aí é brincadeira também. Morreu. Ó, fora de posição. Fora de posição. Salve aí. Acabou o jogo, tá? Salvado! O que o Akshan tá fazendo aqui? Não, tá certo, ele tem que estar aqui. Ah, não, pô, ele não deu B, tá com 3 de HP. Pô, Garen, que é isso, Garen? Que é isso, Garen? Que é isso, Garen? Deixa aqui eu bater lá. Aqui eu tá batendo, deixa aqui eu bater. Olha a aranha dando queijo de dano. Eu achei quase o meu aranha, velho. Ai, ai. Tá um ward aqui. Pô, aqui eu fico lá até os caras descerem e matar ela, né, velho? É brincadeira isso aí. É, tem que levar a mid agora, correndo, os caras voltam, porque ela se matou, né? Uma, eu acho duas, que é só torre. É só levar, só torre, 100%. Nossa, o seu quezinho dela tanto que te arrancou a lasca, velho. Machucou, mano. Mid, mid, compra a briga, mid. Vai, cara, eu tô pingando pro CI, cara. Não é pra nós, não, é pro CI, mano. Começa pra você já apanhar, isso mesmo. Apanha, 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 apanhar é bom. Boa, Garen, apanha muito. Apanhar é bom. Boa, agora você morre, nós cobra. Nem morre. A ult é sua. Tá suave. Ah, salvei. No flash da Elise, salvei. Elise deu nada. Caiu certinho, agora foi bonito. Foi bonito. Mas eu tô sem Arc Scud, eu tô MK. Draven, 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 Draven. Ah, eu flashei de bobo, mano. Esse cara corre tanto assim, não é possível que esse cara foge. Pecado. Ai, tomei. Nem fudendo. Ah, nem velho. Fudendo. Eu demorei mano, porque eu tava farmando mid, velho. É isso que eu falo. E absolute, cara. Por que você não tá do lado do 1v9 simulator aqui, velho? Nós tem 3 invulnerabilidades. Imagina se a Kayle tá dentro da minha ult e da sua batendo. Não tem como os caras durar. Tipo, literalmente a gente mata os caras antes da tua ult acabar. Com a Kayle batendo junto. Mas a Kayle não tá lá, velho. E ela já tá forte. Esse corta cura procou uma vez e foi 1500, tá? Esse item é idiota, tá? Na verdade, cura tá idiota, né? Esse item faz o mínimo, né? Vamos solar lá. Os caras até os caras vir sair do bot, vir aqui. Nós já fez. Exato. Um bom dia chegando aqui, ó. Não, deixa. Ah, é que você vai fazer isso? Vai dar um tempo agora, spa. Tem stun? Eu tenho. Dá o stun. É isso. É sempre 3 hit, tá ligado? Os caras é papel. Sempre 3 hit. Vou pegar o... Mano, GG. O Akshan é inútil, tá nós quatro aqui vivo. Eu tô de ult, tá de ult. Eu vou na frente. Ah, eu tomei silence. O Garen não fez nada, velho. Não! Aí eu trolei. Acabou, né? Só sai. Ah, velho. Só sai, só sai, só sai, só sai. Tipo, eu já morri. Por que você foi agora, velho? O cara literalmente chegou depois que você morreu, velho. Só pra tomar um combo. Nossa, mano, drag, o Garen não morreu. Perdeu o drag, mano. Foi muito feio. Os caras tão de onda. Antes que eu vou perder esse game, que eu abri 5 inib nos caras, velho. A gente cobra. Baita boneco feio do caramba. Dá chase, mano. Elise ficou. Marquei Elise. Espera pra matar. Já mataram, mano. O que espera pra matar? Eu tava marcando. Ia cair. Ó, o Gragas, Gragas, Gragas. Perdido, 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 Gragas ali. Meu White pegou ele. Não passo. Vai se fuder.
Desse jogo, mano. Excelente? Não tem, né? Não. Quanto tempo? Tente em 5. Nossa, Soraka, você é muito ruim você ver aqui, Soraka. Você é a pior Soraka do jogo, velho, você ver aqui, mano. Ah, mano. Caralho, velho! Não consigo mexer, tem que sair. Só vai dar sai, ruim só ainda. Só sai. Não vale a pena, não. Não vale a pena ser morto. Mata o Raven, pô. Mata o Soraka. Isso que eu quis dizer, não vale a pena ser morto por causa do Soraka. É muito mais importante que ela. Eu não sei, mano. O Science dela tava zedando muito, velho. Não vai sair esse drag agora, porque os caras tão dando pick-off no Gragas, mas deu certo, pelo menos. Nossa, esse flash daqui. Ai, meu Deus, meu coração. Esse cara flasha por causa de kill, velho. Me dá um desespero isso, flasha por causa de kill, velho. Em qual bush que tá o anão, velho? O anão. Ah, não, trollou. Aí eu trollei mais que o anão, velho. Eu tô pulei no stun dele sem querer. Perdi o jogo, eu ganhava o jogo aqui agora, Gago, se fosse bom. Relaxa. O Draven nasceu, o Draven me sola. Olha isso aqui! Ah, isso que eu falo, mano. Na moral. Como que eu não mato o... Eu tenho 12 marcas, eu sou uma DK full build, eu não mato o Veigar, que só tem uma botinha de arma, mais nada, com 4 ataques básicos. Sobrou vida, sobrou um terço do HP dele. Como que eu não mato esse cara, velho? Olha lá, que chegou na frente vídeo pra eu morrer antes de você chegar. Vai se fuder, velho. Eu gastei ult com esse cone ainda, velho. Que eu fiz isso, me arrependi. Você morreu ali, mano. É, mano, o Akshan perdeu o jogo solo, tá? Eu falei que ele ia fazer, ele fez. E aí o Garen fez a mesma coisa. Vai se fuder, velho. Não dá pra ganhar. Não dá. Já morreu todo mundo. O Akshan é o pior do jogo, velho. O Akshan True perdeu o jogo solo umas 3 vezes já. Essa foi tipo a quarta entregada que ele deu, sem M1. Ele vai voltar pra se entregar ainda. Como que eu saí vivo se o cara não saiu vivo? Eu saí ontem dessa fight, velho. Eu percebi que essa parte deu ruim ontem, tá ligado? Os caras só perceberam agora. Perdemos o jogo. Olha isso, o Gragas eu mato o Graves, o porra do Veigar, os caras não matam, velho. O Graves, é sempre o Graves, mano. O cara é viciado do Graves. Tá, ele continua correndo. Então ele tá na ponta dessa moita aqui. Sim, eu em 30. Tem stun? Tenho. Dá stun. É, ele foi para baixo, tá certo. Tem que pegar esse cara aqui, não tem como você ganhar se matar esse cara. Matou um quê? Ah, não, velho. Agora que você vai atrás dele, Garen. Agora que vai dar esse chase. O cara tem que morrer, velho. Porra do Veigar, velho. Ah, velho, você parou de dar chase, velho. Como assim? Você parou de dar chase, cara? Ah, vai se fuder, o cara não quer ganhar o jogo, tá? O cara não quer ganhar o jogo, velho. O cara não quer ganhar o jogo, mano. Nossa, ele deu um ataque básico no Veigar. Tá lá, não, você não vai pegar o dragão, mano. Se você pegar o dragão, eu perco o jogo. E, tipo, os caras estão na base. Tipo, ele não percebeu isso. Mas de algum jeito o Veigar não tá lá. E a Soraka morreu pra torre. Era assim. É só o Stico e o Teco mesmo esse game, velho. Ah, ele me deu esse gol infinito, né, mano? Ele fez a base. Eu jogo muito, velho. Puta que pariu, o que eu fiz aqui? Eu vou morrer! Tô dando B. 7 segundos. Ele vai dar um hit no Nexus. Não. Deu 2. Tem jogo? Ah, não vai dar tempo, mano. Tem que ganhar a luta aqui, é isso, basicamente. Não dá pra levar os inib? Se eles têm que matar eles agora, é brabo, mano. Vai esse inib aqui. Eu vi inib de cima também, 3 inib. Um pouco mais sequado, mano. Você não tá tanque, você tá full papel. É, deixa o Garen tomar tudo, aí a gente entra, tá ligado? Mas o Veigar nasceu agora deu ruim. Nossa, só sair. Só andar reto, literalmente. Ninguém parar e ninguém morre. O cara provou bater na plantinha à toa ali, quase morreu. Não, eles vão lutar! O Akshan vai tentar de novo solar o cara. Se ele conseguir. Impossível, velho. Se ele morreu. Ele já morreu todas as vezes, que na 15ª ele vai ganhar. Ele perdeu todas as interações com esse cara. Esse cara tá lutando sem eu, velho! Sem o Taric, mano. É team fight, mas o Draven voltou, velho. Véio. Meu Deus do céu. Vamos lá. Eu vou voltar primeiro, só tá depois vai dar certo. Confia. Ai, meu Deus do céu. Mano, eu vou focar só você, velho. Foda-se é o isso, resto do time. É isso. Ele deu B. Bora. Bora segurar o jogo muito tempo.
Dá pra roubar, né? Tem que smite esse cara, velho. Olha esse Baronet Game, velho. Que absurdo isso aqui, velho. Eu nem tempo, mano. Dá, só dá apertar B, mano. O B do Bar serve pra isso. Pra apertar. Aí falta gold ainda, Gago, meu Deus do céu, cara. Aí, ó, quer dinheiro? Aceito. vou comprar outro Elixir, velho. Sobrou um slot aqui que eu buildei tudo torto. Troquei meus itens. Mano, troquei meus itens 3 vezes já, velho. O jogo não acabou, velho. Termina o jogo que eu jogo, não passa de 20 mil, não passa de 30 mil. Acho que tá indo pro 50, velho. Cara, trocou até crack pelo Vanel Blast, eu não vi isso. Ali ele no mid, os caras tão perdidos. Tem que focar aquele ali, ó. Trouxa! GG! Tomou o Gale Force, ele não esperava que eu ia vender o meu item a terceira vez do game. Acabou, acabou. Nós carregamos. We win. Simba. We carry. We 1v9 total, mano. Esse jogo foi muito difícil, Gago. Mano, eu tô 0-12, velho. Mano, eu tô 3-10-12, velho. Mano, o cara não morre, não? Aí tem a torre. Só pra ver se tá funcionando o teu salário ali. Mano, eu vou pedir que eu tô vendo o Draven, obviamente. Ai, que vagabundo. Relaxa. Peguei o time no meu golinho. Cadê GG? Pelo amor de Deus. Garen, olha o que você tá fazendo, Garen. Me tira daqui. Caralho, velho. Meu Deus, cara. Pô, nunca mais pede pra jogar esse combo na minha vida, velho.